pessoal, pode ir? Pode, vai. Encontramos uma nova espécie aqui no Animal Planet. Fique ligado. O papacu do som do Mato Grosso. O papacu do Mato Grosso está aqui agora. Cuidado, pessoal. Ele é muito perigoso. Vamos. É uma espécie rara. Vamos, Jared. Eu sei que a princesa Jared está com medo. Ele acabou de borrar nas calças. Vamos. Calma, muita comunicação. Ele está ali. Olha, o papacu do som. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, o papacu do som. Ai, ai, ai.